Boa noite a todos os nossos ouvintes, sejam bem-vindos aqui ao canal da Nova Resistência, mais um episódio do Observatório Multipolar. Estamos aqui novamente trazendo convidados de peso para analisar as grandes questões relevantes no cenário internacional, para analisar o conflito na Ucrânia, que com certeza ali é o grande eixo de tensões na geopolítica global atualmente e demanda aí toda a nossa atenção, nossa análise. E aqui na cobertura do canal da Nova Resistência, sempre nos preocupamos em trazer material de qualidade, conteúdo de qualidade e, claro, pessoas extremamente gabaritadas que possam falar com precisão analítica sobre tudo que está acontecendo ali. E, como não poderia deixar de ser, recebemos aqui hoje um grande convidado que, pela primeira vez, está chegando aqui no canal Nova Resistência, mas que todos nós já acompanhamos aí de outras lives, ali no canal do Arte da Guerra, acompanhando todos os canais parceiros, que já é um grande amigo aqui da nossa comunidade nacionalista brasileira, que é o senhor Dmitry Lobkov, que foi coronel do Exército Soviético, foi Spetsnaz, Forças Especiais, tem experiência de combate no Afeganistão e tem aí, claro, uma grande expertise militar para falar conosco sobre todos os assuntos que concernem a esse universo militar. Então, senhor Dmitry, seja bem-vindo ao nosso canal. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Suas considerações iniciais aqui para o nosso público. Boa noite, pessoal. Obrigado pelo convidar no canal. Obrigado pelas pessoas que estão assistindo. E eu vou tentar de forma tranquila de explicar, tirar dúvidas e dar uma visão um pouco diferente que você está escutando cada dia pela prensa aqui. Um pouco visão diferente. Então, estamos dispostos para começar a nossa live. Perfeitamente, Admito. Muito obrigado pela sua disposição, disponibilidade de estar aqui conosco. Será uma grande honra conversar com o senhor. E, claro, eu gostaria exatamente de falar sobre esse tema aqui no começo da nossa conversa, que fazer um contraponto ao discurso da mídia hegemônica, ao discurso que vem sendo propagado pela imprensa sobre a situação militar do conflito. Então, eu gostaria de ouvir do senhor sobre essa questão. A questão do conflito no que concerne especificamente aos objetivos militares russos, né? Então, na sua análise, qual o real saldo russo na operação até agora? E se o senhor acredita que os objetivos da Federação Russa estão sendo alcançados até o momento? Antes de responder a essa pergunta e começar a falar, eu gostaria de fazer assim um pouco repincelada a situações históricas, como está vindo desenvolvendo a situação entre países ex-União Soviética. Como você pode ver, eu tenho camisa com escudo, com brasão da União Soviética, porque considero que é um grande país e é uma tragédia para o mundo inteiro que a União Soviética desapareceu. E para mim, eu saí quando a União Soviética desapareceu, eu saí da União Soviética porque não aceitava o que estava acontecendo no território da União Soviética. E essa coisa que estava acontecendo nos anos 90 está refletindo agora, justamente. Porque, como você conhece, depois da desaparição da União Soviética, todas as repúblicas soviéticas que compõem a União Soviética se ficaram independentes. Não sei de quem. Bom, ficaram como países diferentes. Obviamente que eu lembro essa época quando isso acontecia, todas as pessoas da União Soviética estavam falando: não, não vai acontecer nada, a gente vai viver na mesma família como estão vivendo, porque isso é como se for um Brasil. Imagina que o dia de amanhã, se todos os estados começam a separar-se, tornar-se repúblicas independentes. Você fala como é São Paulo, Paraná, Santa Catarina, somos mesmos, temos nossos parentes. E te fala: não, não, fica tranquilo, isso é só administração, são de coisas assim, vai acontecer, não vai acontecer nada, vamos ver. Isso que acontecerá em 90. E nessa época eu morava em Kiev. Bom, eu morava em Kiev porque terminei a academia militar em Kiev e tinha minha família em Kiev. E no ano 86 participei na liquidação de acidente de Chernobyl, então estava morando em Kiev. Sendo militar, nós temos descrições no regiões de onde você está morando, descritivos. Temos uma, se chama Военкомат, esse como uma unidade de militar que cuida as pessoas que estão retiradas.
E já em anos 90, começaram a chamar a oficiais que estão na reserva e fazendo pergunta. Veja que estão perguntando. Você está em condições, se aconteça conflito militar entre Rússia e os países limítrofes com a Ucrânia, você está disposto a defender a Ucrânia? Para mim, essa pergunta era bem complicada, bem estranho. E perguntando, de que se trata isso? E amigos falaram, não, o povo ia mandaram de governo para perguntar, não vai acontecer nada. Bom, e depois eu saí da Ucrânia, saí da Europa, morei lá e depois voltei aqui no América Latina. Mas, então, você pode ver que depois de desaparição da União Soviética, já a Ucrânia começou a falar perguntando esses assuntos. E durante esses 30 anos foi a ideia que a Ucrânia não é Rússia, a mesma que é mesmo povo, a gente... Isso é como se paulista e curitibano, qual a diferença? Um pouco costume diferente, mas mesma pessoa. Então começaram a colocar essa parte, viram bastante pessoas na Ucrânia, vinham bastante pessoas de comunidade ucraniana que moravam no Canadá. E você também tem que saber que quem morava, que comunidade ucraniana morava no Canadá. Esses colaboradores de fascistas que foi escapada depois da Segunda Guerra Mundial. Escaparam no Canadá, Estados Unidos, eles moraram. E quando a Ucrânia se desapareceu, eles apareceram falando: ah, agora temos outro país, e começaram a sembrar essas sementes de nacionalismo puro e ódio contra a Rússia. Mesmo o presidente escreveu livro A Ucrânia Não é Rússia, e começaram desde criança a falar que os russos malos. E chegou o um momento que já em anos 2000 havia várias tentativas de golpe para mudar o governo que era pró-russo, mudar para outros paradigmas que conseguiram em 2014 dar golpe e destituir presidente e na Ucrânia tomaram o poder mais extrema direita com caras de fascismo. Isso que foi em 2014. Em 2014 foi que Donbass, a região de Donbass, região não queria morar em país onde ideologia fascista, onde está proclamando a heróis nacionais colaboradores fascistas. De fato, de bandeira esse capitão de SS, que é o colaborador, o herói de Ucrânia. Eles adaptaram os gritos de nazistas. Por exemplo, eles falam de Glória Ucrânia, os heróis Glória, esse slogan, esse como Sieg Heil, que usavam os nacionalistas ucranianos que colaboravam com fascistas. Então, Donbass saiu em 2014, e Crimeia também saiu em 2014. Então, o que ordenaram no governo, os que golpistas ordenaram fazer operação militar contra Donbass desde 2014 até 2022, estava bombardeando de suas cidades, matando civis, mataram que mais de 1.400 crianças em Donbass. Existe uma Alameda de Anjos, onde estão enterradas as crianças. Então, você pode ver que essa não é história agora, começou do dia 22, você já tem história. E durante desde 2014, a Rússia sempre falava que deixam atacar os russos que moram na Ucrânia, praticamente 60%. Como atacar? Não só fisicamente, mentalmente, porque primeiras leis que tomaram o governo de nazista que assumiram em 2014, proibição de uso da língua russa no órgãos oficiais. Você imagina, por exemplo, eu sempre estou dando exemplo. Aqui no Paraná, de repente, vem pessoa desculpa, Paraguai. De Paraguai fala, agora Paraná só vai falar espanhol. E que fala em português, inimigo, e vai perseguir, vai queimar os livros e vai proibir na escola falar em português. Eu pergunto a qualquer pessoa: você gostaria disso? Então, esse fatos ninguém está falando. E durante e não só isso, desde 2014 eles bombardearam as cidades Donetsk e Lugansk e as regiões matando civis. Essa foi a vez que saiu aqui a informação, mas não foi divulgada. E a Rússia sempre falava, e fizeram acordos de Minsk,
com o objetivo de parar esse genocídio contra civis que estava fazendo o governo ucraniano, que tomou o poder, tomar genocídio. E resulta que agora, depois de dia 22, dia de ano 22, depois de fevereiro, quando começou a operação especial, os mesmos políticos europeus falaram que nós nunca pensamos e nem esperamos que a Ucrânia cumpre acordo de Minsk, porque acordo de Minsk, que foi firmado só com o objetivo de enganar os russos e passar armas para ucranianos. Ou seja, você está vendo que foi criada desde o ano 90, ódio contra a Rússia. 2014 foi dado golpe, foi aplicada política antirrussa dentro de Ucrânia e foi expandida essa política para a Rússia. Agora todos os ucranianos estão falando que os russos eles falaram antes, gritaram que os russos têm que morrer, a Rússia tem que ser colgada no árvore, isso tem que ser esfaqueada. Você imagina isso essa democracia quando a pessoa está gritando? Isso de fato, não estou inventando, isso de fato que está acontecendo. Então, em 2022, a Rússia exigiu para que seja terminada essa política fascista dentro do território ucraniano e antirrussa política externa da Ucrânia. Essas razões de começa a operação especial de 22 e foi declarada declarada objetivos desnacionalização fazendo eliminação de nazistas dentro da Ucrânia e desarmamento da Ucrânia, e a Ucrânia tem que ser país pacífico. Esses objetivos. É isso que começou a operação. Me desculpa que foi tão longe, mas eu acho que é importante fazer um pouco receios para pessoas, para que entendiam que não foi problema 22. Não começou agora. Essa história chega muito, na verdade, muito antes, mas começou a fazer agora, a partir de 90, dessa desaparição da União Soviética. Então, esses objetivos colocaram na Rússia. Está cumprindo esses objetivos? Sim, está cumprindo, pouco a pouco, com planejamento, com cuidado de pessoas, está cumprindo esse objetivo. Se está colocando na linha esse objetivo. Se vai cumprir isso, eu asseguro você disso. Perfeitamente, muito obrigado e uma excelente regressão histórica para explicar as raízes dos problemas que nós estamos vendo agora e, de fato, corrobora uma série de questões que já vimos falando aqui na Nova Resistência há muito tempo, né, das raízes históricas desse problema que remontam a uma série de campanhas de lavagem cerebral implantadas pela OTAN naquela região, os espaços pós-soviéticos, justamente para inflamar um ódio antirrusso, culminando nesse problema que estamos vendo atualmente. E, de fato, nós concordamos plenamente com isso. A crise não começou em 2022. 2022 foi o estopim ali de um grande processo, né, que a Rússia tentou, de todas as formas, né, exauriu todas as formas de resolução pacífica dessa questão. E não foi possível tomar outra atitude senão a intervenção militar. Muito obrigado pela sua resposta. Passo a palavra ao Rafael Machado para dar prosseguimento. Obrigado, Lucas. Zdravstvuyte, Dmitry. Uma honra tê-lo aqui conosco. Boa noite a todo mundo aqui. Boa noite, Arthur. Boa noite a todos os nossos amigos e camaradas que estão aqui acompanhando a nossa live no canal da Nova Resistência. Como sempre, eu peço que vocês se inscrevam no nosso canal. Quem puder dar uma ajuda, por favor, ajude a gente aqui com Pix, Superchat, etc. Porque toda ajuda que vocês derem vai fortalecer aqui o nosso canal, vai fazer o nosso canal, os nossos vídeos aparecerem mais nas buscas do YouTube. Eu vi aqui que o Soberano Brasil deu uma ajuda também. Manda um salve aqui para todo mundo: Raposo Tavares, Erivelton, Roberto Gonders, Beatriz Andrade, o eterno Luiz Antônio Lapa, Império Romano, Wagner Corange, Jezebel Tessari, Salia, Marcos Alcântara, camarada nosso, Douglas Hidalgo, Ieda Terezinha e por aí vai, pessoal. Aproveito também, peço a vocês que ajudem a campanha da nossa editora. Estamos lançando livros. O link para apoiar a nossa editora está na descrição desse vídeo. Vocês clicam ali, pegam algum dos nossos vídeos, algum dos nossos livros e vão estar ajudando o lançamento de mais livros, né? Então, ajudem aí da maneira que vocês puderem. Eu, inclusive, alguém aqui perguntou sobre. Comentou aqui em relação ao que o grupo Vagnão vai deixar saudades.
Olha, até onde eu sei, o Grupo Wagner continua existindo e eu acho que vai continuar existindo, né? Eu recomendo ao pessoal, inclusive, que a recomendação que o comandante Farinazzo já deu é que tomem cuidado com o desencontro de informações, com o ruído informacional logo após algum evento bombástico. Então, por exemplo, eu vi uma informação falsa de que os membros do Grupo Wagner estavam saindo de Belarus, não tem nada disso acontecendo, de que tiveram comunicações cortadas em Belarus, também é informação falsa, né? Eu vi hoje já, por exemplo, informações, vídeo, de que eles estavam normalmente lá treinando os soldados de Belarus, né? Tranquilamente. Então, assim, até onde eu sei, não tem nada nesse sentido acontecendo ou que pareça que vai acontecer nos próximos dias. E eu vou dirigir uma questão ao nosso convidado, Dmitry, que toca mais ou menos, mas não especificamente em relação à questão de ontem, mas é no seguinte, que a mídia ocidental ela tem comentado muito, né, muitas vezes com informações falsas, sobre o consenso ou ausência de consenso interno dos militares russos, né, bem como a sua adesão à Operação Militar Especial. Isso especialmente após o incidente que houve envolvendo o Grupo Wagner 2 meses atrás. Dmitry, como é que você avalia essa questão atual da moral das tropas, da coesão, da unidade dos militares russos em relação à Operação Militar Especial? Eu voltei da Rússia agora 7 de julho, não, 14 de julho, voltei da Rússia, estive lá na visita à Rússia e justamente a minha visita aconteceu no momento quando foi teoricamente o levantamento do Grupo Wagner. Eu estive em Crimeia, tinha que voltar por trem, segunda-feira, e eles levantaram na sexta-feira, então foi tomada a cidade Rostov-na-Don, que é onde justamente passa trem, porque atualmente você no Crimeia não consegue chegar no avião, porque o ucraniano, mesmo avião de civil, pode derrubar, então só de trem, via de trem. E eu fiquei bastante bastante preocupado como eu vou voltar a Moscou, porque, obviamente, quando foi a cidade tomada, foi interrompido de trânsito de trens, isso eu achava. Na realidade, não aconteceu isso. Trens como estavam andando. Por quê? Porque o levantamento do Grupo Wagner, você tem que entender a composição do Grupo de Wagner. Que é o Grupo de Wagner? O Grupo de Wagner são militares, militares respeitados que nós conhecemos entre o outro. Alguns militares, por exemplo, por algumas razões, tinham que sair do exército russo. Por quê? Porque, por exemplo, não gostava mentiras que estava fazendo, não gostava como estava treinando suas tropas, que eles consideravam que mais está dando, prestando atenção de marchas e mostrando, demonstrando as coisas supérfluas e não realmente preparação de combate. Então, esses oficiais, principalmente oficiais, suboficiais, sargentos, não gostava de seguir exército e saíam do exército. E foi listado no Wagner, porque a Wagner, você tem que entender que Wagner estava ajudando bastante na Síria. A atuação de Wagner era de Síria. Então, a pessoa que queria realmente ação ia no Wagner para realmente mostrar o que ele é capaz e que ele aprendeu. Então, adentro de Wagner foi a seleção de pessoas que são muito mais capacitadas, muito mais decididas e muito mais, digamos, patriotas também. Então, a conhecimento entre Wagner e os oficiais que estão fazendo o serviço à Rússia é tremendo, porque são mesmo amigos que terminaram a mesma academia militar, que estudavam na mesma militar. Então, é a mesma coisa. Então, quando foi levantamento do Grupo Wagner, não, de nenhuma forma, nenhum lugar, foi enfrentamentos entre tropas. Havia só bombardeios por parte de aviões, porque e pilotos, eu acho que pilotos não sabia quem foi bombardeado, porque para eles foi, porque quando Wagner estava avançando a Moscou, foi dado ordens de bombardeio e foram derrubados por Wagner helicópteros e algum avião foi derrubado e alguns helicópteros foram derrubados porque atacaram a colunas do Grupo Wagner.
porque pilotos não sabiam a quem que estavam falando, ucranianos romperam cerca e está indo. Então eles achavam que bombardearam ucranianos, porque se eles saberiam que o grupo Wagner está indo no Moscou, então seguramente isso não aconteceria. Qual finalidade essa marcha era? Porque problema que quando a pessoa está na frente, muitas coisas de não vamos falar para chefes coisas que vá desagradar a eles, vamos um pouco melhorar a situação que está, temos problema com armamento, combustível, com munição, então não vão falar para eles para não agradar. Isso tudo a exército muito muito afeta. Quando fala, não, o exército tem tudo e resulta que falta peças de artilharia, que não falta reparações de caminhões ou falta reparações de veículos blindados. Essa coisa se desagrada e muitos chefes fizeram sua carreira no exército russo antes da operação, que só fazia para bom, por carreira mesmo, não porque ele queria defender a Rússia. Eles não passaram essa informação. E muitos militares não gostavam disso. Eles querem que o chefe acima saiba qual problemática está no exército. E respaldavam a Wagner, porque Wagner não está subordinada a exército. Então, eles podiam falar tudo o que de fato era. Então, não foi bem resistência, foi, digamos, exposição. Ele se chamava Marcha de Verdade, esse que se chamava. E foi parada essa Marcha de Verdade, porque podia mal interpretada dentro da Rússia e podia até levar, de alguma forma, a guerra civil, onde as pessoas que querem Rússia estão lutando com pessoas que querem Rússia mais. Esse que foi de conceito de rebelião de Wagner. E Wagner foi retirada, foi entregue todo o seu armamento pesado, que foi no seu tempo e não é deles, foi dado por exército, e se retirou na Bielorrússia. Essa é a história do grupo Wagner. E, obviamente, que 5 dias depois da rebelião, foi uma reunião entre o presidente Putin com todos os chefes, todos os comandantes do grupo Wagner, porque o grupo Wagner não é comandado por uma pessoa só. Tem lá uma agrupação de comandantes de cada tropa de Wagner e eles fazem um conselho que comanda o grupo Wagner. E houve a reunião entre o conselho e o presidente Putin, onde eles explicaram suas razões e foi, digamos, colocado todo claro, foi claro declarado, foi reconhecida algumas falhas em parte do comando de tropas russas, foi ordenado partes de melhoramento e a Grupo Wagner, para não criar tensão mais, foi movido para a Bielorrússia, por pedido do presidente de Bielorrússia, Lukashenko. Essa é a história de Wagner. Agora, ontem aconteceu acidente de avião. Que avião que pertenceu ao Grupo Wagner. Falando isso, esses são Embraer. O Grupo Wagner tem dois aviões Embraer, que foi produzido aqui no Brasil, e um avião de Embraer foi caído. De que forma está caído? Os vídeos primeiros que está filmando as pessoas civis que estavam lá, na região onde caíram, eles falaram que foram duas explosões. E depois o avião caiu. Está falando que morreram de todo, não, não todo, morreram de Coronel Utkin, que é mesmo que braço militar, de comando militar de Wagner, e o senhor Prigozhin, que é parte administrativa de Wagner, junto dois caíram. E junto com ele morreu o chefe de segurança do grupo Wagner. Segurança, estou falando de segurança interna. Essa que declararam. E hoje o presidente Putin foi em seu discurso, falou que reconhece o desempenho Wagner e que lhe dá pena que está acontecendo isso e nada mais. Agora, eu pessoalmente, se você me pergunta, você acredita que chefes do grupo Wagner foi morto? Eu
pessoalmente, não acredito muito nisso. Por quê? Porque, primeiro, que absolutamente não tem interesse nenhuma por parte de chefes da Rússia que vengar com parte de morte de chefes, porque eles não fizeram nada nem contra a Rússia, nem contra o governo, nem contra Putin, nem contra o exército. Eles só queria mostrar que tem problemas que tem que ser corrigido, e não está corrigido, está jogando abaixo do tapete. Essa é a primeira razão, porque não tem, você tem que saber para que é conveniente que eles morrem, deles. Claramente conveniente para interesses da fora da Rússia, que quer com esse produzir de alguma forma um levantamento da Rússia, algum descontente de pessoas, porque muitos militares e muitos pessoas comuns apoiam do grupo e simpatizam com o grupo Wagner. Mas segunda razão, que eu não acredito muito na morte dessas pessoas, pelo menos todas, porque não existe que num avião se está voando duas pessoas importantes, porque a primeira básica regra de segurança, que de forma em qualquer empresa séria, nunca diretor, vice-presidente, vice-presidente e contador está voando no mesmo voo, por exemplo. Isso é básico, isso todos sabem isso. Não existe isso. Aqui, justamente, no novo voo estava três. Então, nós perguntamos sobre como os oficiais russos estão respaldando de operação e passamos tranquilo para Wagner. Mas com esse eu acho que respondi para você, porque dentro da Rússia, todo militar está apoiando a operação, mas a única coisa que querem que seja mais rápido e muito mais rigoroso, mais forte, seja atacadas para destruir mais rápido o exército. Esse é o objetivo. Muitos estão falando da Rússia, porque a governo político da Rússia está levando essa operação muito suave, com cuidado, para não machucar os civis, para não machucar a infraestrutura. Isso irrita bastante os militares. Militares querem e têm capacidade de resolver esse problema bem rápido. Esse é o Perfeita primeiro ponto. resposta. A gente acabou não fazendo, por exemplo, uma live sobre a situação de ontem, até porque a gente quer observar, obviamente, mas aproveitando que a gente acabou aqui comentando um pouco sobre, eu vou dizer que eu concordo com a avaliação do nosso convidado Dimitri. É que eu não quero parecer também conspiracionista, né? Assim, eu sugeriria que as pessoas esperassem, Isso. né? Eu acho que o Prigozhin é uma figura com um passado tão misterioso. Utkin, mais ainda, Utkin é praticamente um fantasma, essa é a verdade. Então, assim, eu acho que as pessoas não devem acreditar em qualquer coisa que se diga por aí, né? Até porque o próprio Prigozhin já aconteceu de darem ele como morto por conta de avião, etc. E ele apareceu algum tempo depois. E tem um segundo ponto também, terceiro no caso, porque o Dmitry já deu dois motivos pelos quais ele não acredita que eles tenham morrido. Eu vou especificamente falar motivo pelo qual, obviamente, a propaganda ocidental e também, né, basicamente a propaganda ocidental bota aí como tendo sido o próprio presidente Putin que mandou matar, mandou destruir o avião, etc, etc. Olha, vejam só, a estratégia geopolítica russa na África é conduzida quase inteiramente pelo Grupo Wagner. O Grupo Wagner é o suporte, é o esteio, por exemplo, do novo governo no Níger, é um grande suporte em Burkina Faso, Mali, em vários outros lugares que são importantes para a geopolítica russa no mundo contemporâneo, nessa fase de transição para a multipolaridade. Eu, sinceramente, eu não acho que por um ressentimento ou por um sentimento de vingança a Rússia iria sabotar a própria estratégia geopolítica na África nesse sentido. E se fosse, em tese, hipoteticamente, para fazer algo assim, explodir um avião na própria Rússia é algo um pouco irracional, né? Eu penso pelo menos dessa forma. Se fosse, em tese, hipoteticamente, para matar o Prigozhin, seria possível fazer isso na própria África, né?
em alguma outra circunstância misteriosa, daqui a um ano, daqui a dois anos, algo nesse sentido, né? Então, assim, essa tese, talvez aconteça da gente nunca ficar sabendo. Talvez, por exemplo, o Prigozhin esteja agora numa praia no Rio de Janeiro usando uma peruca ou alguma coisa do tipo, tá entendendo? Então, assim, talvez a gente nunca fique sabendo. Mas eu não confio 100% nessa narrativa que está sendo tratada como sendo a narrativa oficial. Observem que, na mensagem do presidente Putin, ele não especificou que o Prigozhin teria morrido. Ele falou que desejava condolências às pessoas que morreram no acidente, né? A maioria das mídias russas, praticamente todas, também não confirma nenhum dos mortos, né? Agora, alguns ocidentais, o The Guardian, por exemplo, já começou a lançar dúvida em relação a isso, falou que há muitas dúvidas, que talvez não tenha, o Prigozhin não tenha morrido, etc, etc, né? Então, é melhor a gente não julgar ainda, né? Eu vou passar agora a palavra para o Arthur. Opa! Primeiramente, boa noite a todos aí que nos estão acompanhando. Mais uma vez, boa noite, Dmitry. É uma honra estar aqui nesse debate contigo. Eu gostaria também de aproveitar justamente esse gancho sobre a questão do Wagner na África, né? E justamente, né, sobre essa propaganda, essa narrativa da suposta morte do Prigozhin, né? Muito, muito situacional, né? Muito curioso acontecer perto também da cúpula dos BRICS, né? E também, justamente, depois de toda os discursos até do próprio Prigozhin em relação às ações militares do Wagner na África, né? E aí eu queria lançar uma pergunta sobre o seguinte. Essa narrativa, ela não poderia ser, não seria bastante conveniente até demais, justamente numa situação onde o Wagner justamente... ele é, de certa forma, um braço de influência geopolítica, até, por exemplo, agora na África, justamente da África, tendo essa situação de revolta, digamos, contra, né, os Estados Unidos, o Ocidente. Será que também essa narrativa não seria de interesse ocidental, né, para justamente desestabilizar a moral ali do Wagner e da influência russa na África, no atual cenário geopolítico? Arthur, você lembra que eu estou falando de forma estrutura de comando de Wagner, e muitos pessoas, nós estamos vivendo aqui no filme de Hollywood, onde está sempre declarando sobre um super-herói, que é o super-herói, a única pessoa que resolve tudo. Na história nossa, nunca houve assim, que um super-herói resolve tudo. Eu acabo de falar para você que o grupo de Wagner está cuidando por conselhos comandantes. Ou seja, você tem que entender os assuntos que ele está fazendo, por exemplo, combatendo. Se prevê, por exemplo, morte de qualquer um. Em 2014, Utkin foi ferido gravemente, ele foi verificar o que está acontecendo, caiu abaixo de fogo de lança-minas e foi gravemente ferido. Um acompanhante dele, também oficial, foi morto, perdeu duas pernas e Utkin foi ferido, abriu para ele uma barriga, abriu e ele caiu todos os... tripas caíram nele, estava segurando, e todos pensaram, segurando com suas mãos, foi evacuado. Então, ele já sabe que a atuação deles pode ser morrendo algo. Então, achando que vai morrer Prigozhin, suponhamos que morreu Prigozhin, morreu Utkin. Utkin era pessoa conhecida, não é fantasma, ele era chefe de brigada de Spetsnaz, colega meu. Então, eles sabem que pode morrer. Então, existem vários de ordenanças, procedimentos, como atuar, como no exército normal. Quando nós, no exército, sempre, você, quando sai na operação, você declara quem está tu vice, se em caso que você morre, quem vai comandar? Isso você está declarando. Isso em todos os níveis de exército existe. Então, eu não vejo que alguma parte desmoralização. Ao contrário, se isso acontecer de verdade, a atuação de pessoas, se agora era 100%, vai ser 150%. Então, eu não preocupo que vá atuar, vai afetar alguma coisa, é desmoralizar alguma coisa. Volto a falar, porque
quem comanda o comando de Wagner é conselho aos comandantes. Perfeitamente, muito obrigado, Dmitry. Arthur, comentários? Não, certo, perfeito, né? É justamente para a gente também assim entender quem está de fora como que isso pode abalar ou não a estrutura, né, do Wagner, porque justamente aconteceu muita questão: ah, o Wagner acabou, ah, o Wagner vai ser dissipado, ah, o Wagner vai ser retirado da África, né? Fica muito esse, digamos, esse drama de quem está de fora, né? Não, justamente não tem essa visão militar. Isso também ajuda um pouco a entender como que pode ainda ter um andar na carruagem, né? Justamente sobre essa questão de trazer como funciona a estrutura, né, do próprio Wagner, ajuda a perceber que ainda tem muito trabalho a se fazer, né? Não é simplesmente o tal acontecimento que vai, digamos, acabar, né, com o esquema, todo o processo de organização da própria ação militar, né? Arthur, uma coisa também queria falar para todos os nossos ouvintes e para você. A gente está prestando muita atenção para o Grupo Wagner, porque você não esqueça, o Grupo Wagner são 25 mil pessoas. A gente está falando e que essa é como uma unidade da atuação, uma unidade específica, mas a gente tem que entender que existe as tropas que estão lutando na operação especial, existe o exército russo. Essa parte mais interessante. Eu, como ex-militar, estou observando o que está acontecendo ultimamente. E ultimamente você pode ver que, não sei se passaram aqui a informação, umas 2 semanas atrás, o presidente Putin, que era chefe do exército russo, fez reunião com todos os staff-general, comando-general da Rússia, fez reunião no Rostov, onde estavam avaliando outra fase de operação da especial. Foi avaliada. Porque atualmente a famosa contra-ofensiva ucraniana, que foi financiada por todos os países europeus e Estados Unidos, foi dada armas, todo tipo de armas que está possível, fracassou. E a última conversa que tinha o Coronel McGregor em uma entrevista com Tucker, ele fala diretamente de quais são perdas de ucranianos, mais de 400 mil mortos, mais de 600 mil personas feridas, ou seja, estamos falando de mais que 1 milhão e 200 mil pessoas perdas da Ucrânia. Ou seja, as tropas que está lançando já acabaram aí a parte de veículos blindados. Estou falando não que acabaram, não existe, mas, por exemplo, para fazer uma ofensiva não tem. Agora eles passam a ser atuação local, atuação de forma atos terroristas. Por exemplo, ontem à noite, a tropa especial da Ucrânia, ucranianas, foi desembarcada em Crimeia. Desembarcaram, tiraram uns tiros e escaparam de Crimeia. Então, nós vemos a atuação, a Estado ucraniano está mudando de parte de guerra, está mudando de parte de terrorismo, porque é a única coisa que sobra para eles. Importante que a pessoa tem que entender, as tropas que estão lutando no, no operação especial, tropas internas russas, guarda nacional, tem algumas regimentos de tanques, paraquedistas e só. Mas tropas de exército russa não luta. E 300 mil pessoas que foram chamadas, já está 8 meses está preparado, está preparando. Então, isso aqui que temos que observar com interesse. O que está acontecendo? Porque agora está praticamente nós estamos vendo que a força de contra-ataque ucraniana se acabou, não conseguiram nenhum dos objetivos nem estratégicos nem táticos, só passaram de primeira linha, nem sequer primeira linha passaram defesas russas, está acabadas essas mortes tremendas, está todos os hospitais cheios.
E o que vai ser seguinte? Qual é o passo seguinte? Esse é que me interessa, o que vai acontecer. E se nós observamos isso, e vários comentários quando faziam e presidente Putin e primeiro-ministro Medvedev, eles falavam abertamente que nós ainda não começaram a operação, não começamos a operação especial, ainda não começamos. Isso que nós temos que observar com cuidado. Qual é a operação especial? Porque se voltarmos no começo, que você pode ver como foi desenvolvida a operação, foi a operação, chegaram, destruíram sistema de antiaérea de ucraniana, destruíram aviações, chegaram praticamente até aqui, cumpriram os objetivos que foram colocados, retiraram dispositivos nucleares que os ingleses trazeram para a ucraniana para fazer provocar, que ucranianos queriam provocar contra a Rússia, descobriram a toda a rede de laboratórios de desenvolvimento de armas biológicas que estavam na fronteira e retiraram as tropas. Agora, o que está acontecendo? Essa que parte interessante. E para mim, por exemplo, como militar, eu não vejo que está muito guerra assim. Parece que como está a guerra no Primeira Guerra Mundial, no trincheiras, lutando trincheiras, tomaram trincheiras, retomaram trincheiras. Grande alcance, destruíram dois tanques, três tanques, quatro tanques, derrubaram um avião. Não, não. Essa não é guerra que a gente está preparado e para que prepararam. Então, essa parte é interessante. Então, eu seguro que nós vamos ter surpresas no desenvolvimento dessa operação especial. Falando tudo isso, hoje a Ucrânia está festejando de dia de independência. E hoje, por todo o rádio ucraniano, foi divulgada de mensagem de felicitações em russo. Foram rompidos, os hackers foram rompidos e foi para todo o povo ucraniano. A Rússia felicitou que durante essa independência já independizaram de parte de Donbass, de Kherson, de Crimeia, de República, de parte de Zaporozhye. E esperam que daqui a um ano não sobra nada. Isso foi divulgado por todo o rádio. Foi surpresa bastante. Então, essas coisas que estão acontecendo é interessante. Mas eu fico feliz nombrando para vocês esses monte de perdas que está tendo ucranianos e as pessoas que estão morrendo. Não fico, porque só nossa gente. Isso só está praticamente a guerra civil. E essa guerra civil foi criada não por problemas dentro de nós. Esse problema foi criado pelo anglo-saxões e quem está respondendo dele. Isso foi criado por de fora. Então, isso que me doe bastante. E me doe bastante que more nossa gente, porque o Ucrânia, esse povo ucraniano, esse praticamente russo, somos mesma gente, entendeu? Não tem que foi lançado um irmão contra irmão, de fato mesmo, irmão contra irmão. Isso que acontece. Me doe bastante ouvir isso. Como dói quando estou vendo que uma mata e outro. Tem bastante canções sobre isso em russo, que irmão está matando outro. A gente sofre por isso. Perfeitamente, senhor Dmitry, muito obrigado. Excelentes respostas, comentários. É muito satisfatório receber o senhor aqui trazendo com tanta expertise analítica, experiência, né, real, né, essas respostas, essas opiniões, que, de certa forma, corroboram também tudo que já viemos dizendo aqui há muito tempo, né. Dá bastante. Um retorno bastante positivo para todos nós aqui no nosso canal, de que nossas opiniões são de fato corroboradas por quem realmente entende do assunto. Muito obrigado. E da mesma forma, eu gostaria também de agradecer o pessoal aqui do chat do canal do Nova Resistência, que é a nossa live, está bastante agitada aqui, é a live com bastante sucesso. Várias pessoas estão enviando superchats aqui para o nosso canal. Eu agradeço muito e ressalto a importância dessa ajuda financeira que não apenas colabora aqui com a nossa organização para que continuemos trazendo convidados de peso aqui para o canal, mas também impulsiona o nosso algoritmo aqui na plataforma e faz com que o YouTube apresente também o nosso conteúdo para um público ainda maior, né, para que mais pessoas consigam assistir o nosso conteúdo aqui no canal. Então, muito obrigado a todos. Eu já
perdi aqui um pouco a conta de quem enviou o chat, o Irandê, Francisco, Brasil Soberano, Anderson Rezende, Francisco novamente, Erivelton. Então, muitas pessoas aqui estão contribuindo. Muito obrigado a todos. Eu vou passar agora a palavra para o Rafael Machado dar prosseguimento com comentários dele e mais perguntas. Obrigado, Lucas. Concordo, excelentes respostas aqui do nosso convidado, excelentes comentários. Bom para a gente ter aí vários detalhes que, obviamente, a gente acompanha até por conta de trabalho. A gente acompanha, a gente analisa vários sites, vários analistas, comentaristas, Raibars, Laviangrade, Coronel Kassad, etc, etc, etc. Mas existem detalhes que a gente só consegue pescar tendo uma conversa com uma pessoa que está aqui no nosso país, mas também vai, viaja para a Rússia, conhece os militares russos, é do meio. Então, muitos detalhes que a gente não conhecia, o nosso convidado está podendo nos proporcionar. Vou recordar aqui que hoje é aniversário de falecimento do imortal presidente Getúlio Vargas, o maior presidente da história brasileira, né? Então, um dia aí para a gente recordar também a importância aí do patriotismo brasileiro, da gente lutar pelo nosso país, e que o motivo principal pelo qual a gente faz esse acompanhamento de conflitos e eventos internacionais é que a gente acredita que, evidentemente, não estamos sozinhos no mundo, né? Então, essa luta que a Rússia está travando na Eurásia é também aí algo que, se tiver um resultado correto, vai beneficiar também o Brasil e vai fortalecer as nossas chances em uma luta aí pela soberania e pela libertação da nossa pátria, né? Então, é por isso que a gente é um canal nacionalista, mas a gente é um canal nacionalista que comenta muito sobre relações internacionais, sobre geopolítica, etc, etc, né? Até porque, como disse o Juan Domingo Perón, a grande política é a política que é travada no âmbito internacional, onde Estado está diante de Estado, né? O que acontece dentro do país muitas vezes é mais administração de recursos, né? Grande política é essa política em que você se apresenta no cenário internacional. Eu vou fazer para o nosso convidado. Aliás, eu vou colocar. De fato, o nosso convidado comentou sobre possibilidade de surpresas, né? Eu também vi alguns comentários, porque assim, quem está acompanhando as análises do campo de batalha, a gente tem a impressão de que a atuação militar russa é no sentido de desgastar o potencial militar ucraniano barra ocidental, né, esperando um momento, e claro, fazendo isso poupando as próprias forças, né? Esperando o momento em que talvez a Ucrânia ou os seus, né, as forças que controlam a Ucrânia não vão conseguir repor as próprias perdas para talvez fazer aí alguma investida em escala maior. É óbvio que é impossível fazer previsão, ninguém aqui tem bola de cristal, não somos adivinhos, mas é possível, né? Está no âmbito das possibilidades algo nesse sentido. Como é que você interpreta atualmente essa questão da estratégia, a questão da defesa elástica, né? Como você acha que é possível que se desenvolva essa operação aí nos próximos 6 meses? Tá. Veja. Eu pessoalmente estou vendo, observando o que está acontecendo do ponto de vista geopolítico. Você claramente falou verdade. O que está fazendo a Rússia? A Rússia não está lutando contra a Ucrânia. A Rússia está lutando contra o mundo anglo-saxão, que nós estamos vendo praticamente de uma forma dominada desde a Segunda Guerra Mundial. Esse que de facto está acontecendo. Nós estamos numa guerra, como híbrida, onde os soldados, o carne humano, está usando o ucraniano. E todo armamento, toda parte, suprimentos,
vem da mundo ocidental. Está fornecendo de novas tecnologias, novas armas, novos desenvolvimentos, novas táticas fornecendo. E a Rússia está tranquilamente se está destroçando, consumindo, analisando, capturando. Você seguramente está ouvindo em todas as redes os fantásticos, belíssimos imagens de leopardos queimados, os strikers destruídos, todo armamento capturados de os ocidentais. Falando isso, em Moscou existe um parque patriota que eu fui lá visitar. Tem vários veículos de toda, de Suécia, de Estados Unidos, de Canadá, de África do Sul, de Austrália, todo armamento capturado, estadunidense, obviamente, Alemanha, para que a pessoa podia observar. Então, mas voltando à pergunta tua, de que forma a gente vai falar sobre essa guerra? Se estamos dando visão geopolítica, eu vi aqui comentário do Império Romano, aqui alguém tem aqui escrito Império Romano. Nós temos que entender que estamos sobrevivendo de evento que não acontecia já 2000 anos, praticamente 2000 anos, a caída do Império. Nós temos que claramente falar que o Império Anglo-Saxão está caindo. E observando de forma assim geral, nós temos que ver que é Estados Unidos está saindo da Europa. Estados Unidos está saindo do Meio Oriente. Então, saindo do Meio Oriente, eles não sabem melhor, anglo-saxões não sabem fazer melhor, que onde eles saem, eles deixam destruição. Essa foi no parte da Índia, quando a Índia foi separada na Índia e Paquistão, quando os ingleses saíram. Agora está saindo da Europa. A economia europeia está por destruir. A Europa estava cheia dos imigrantes de origem de árabe, principalmente homens. Agora está cheia de milhões de pessoas refugiadas da Ucrânia, maioria das mulheres. Então está vendo, está plantando possível no caos na Europa. E Estados Unidos está retirando. De Meio Oriente, Estados Unidos está retirando claramente, por isso nós estamos vendo de Arábia Saudita querer entrar no parte de BRICS. Nós vemos que a Israel está tentando fazer passes com o Irã, estamos vendo. Então, o que está acontecendo na Ucrânia é uma só como um enfrentamento, mas está lutando praticamente no guerra mundial, de outra forma, guerra diferente. Está mudando, nós estamos presenciados, estamos morando em tempos quando o império está caindo. A poderia econômico de anglo-saxões, que está baseado no enganos, roubos de submissão de países, de colocação de governos corruptos em países para favorecer a anglo-saxões, está caindo. Nós estamos vendo que o país está levantado, está pensando sobre seus interesses nacionais. Não quer ser peças de xadrez no parte de mãos de anglo-saxões. Isso que a gente está vendo. A parte de tática no combate de Ucrânia está atendendo necessidades de, eu te diria, prolongar esse enfrentamento, porque de grande parte nós estamos vendo desgaste mundo ocidental. Que eles veem que está que armamento que eles desenvolvendo não serve para nada, porque a Rússia ainda não está empenhada de suas armas novas, porque toda arma que eles está usando, eu estou observando, toda arma são anos 80, que eu estava estudando na academia usando essas armas. E essa arma está destruindo os potenciais novos de armamentos de ocidental. Então, da parte tática, eu vejo no objetivo de ganhar guerra rápido. E aproveitando, se me permite, eu respondo para pessoas que me estão colocando, se sou marxismo-leninismo. Usando de brasão da União Soviética não significa que eu sou comunista. Eu sou cidadão da União Soviética e com orgulho estou falando isso. Conheço perfeitamente marxismo-leninismo, melhor que qualquer um, mesmo a parte esquerdista, porque essa é a nossa doutrina que ensinávamos na Academia Militar.
Eu era comunista, saí do Partido Comunista por razões de mesmo ideológicas, porque não aceitava mentiras que eles faziam, mesmo por razões do Afeganistão, também saiu disso. Mas conhecendo duas ideologias, capitalismo e marxismo-leninismo, eu acho que tem que ser algo misturado. Pegada de algo de marxismo-leninismo e outro lado de pegada de capitalismo, mas não enfrentando. Enfrentamento não pode ser isso. Enfrentamento é só uma babagem. Esse respondendo para a pergunta que apareceu aqui. Obrigado. Sem problema, excelente resposta. Inclusive isso que o senhor falou em relação a esses, os objetivos geopolíticos, que são os mais importantes, combina perfeitamente aquilo, com aquilo que o senhor falou, acho que na segunda pergunta, sobre aquela ânsia dos militares por uma solução mais rápida, né? Então havia uma questão de equilibrar os objetivos políticos e geopolíticos de longo prazo com o anseio dos militares de uma solução rápida, né? Obviamente, não tem como o presidente de um país revelar todos os seus planos para cada um dos soldados. Não é assim que funciona, né? Isso naturalmente gera. Opa! Bom, eu não concordo com você, porque desde nossa estratégia e tática de militar sempre está falando que o soldado tem que conhecer o objetivo de tudo o que está fazendo. Então, nós que soldado você não deve saber. Nós em combate nós claramente colocamos a soldado objetivo aonde queremos chegar, obviamente não descobrindo o que vai acontecer aqui em 3 dias. Objetivos rápidos, porque se em caso se ele cai no capturado, ele não podia revelar todo o plano. Então, o soldado deve saber aonde vai ir e o que vai fazer. Essa primeira parte. E sobre objetivos, sim, sem nenhuma dúvida, objetivos são estratégicos. E a ansiedade de conseguir esses objetivos em um tempo, mesmo Putin falou que nós estamos lutando com um só braço e outro braço e meio, esse braço está travado. Por que está fazendo isso? Os militares, você deve saber que o primeiro que você tem que fazer é o corte de suprimentos de tropas. Até o dia de hoje não foi destruída entre 7 pontes que está entre Dnieper, só uma está destruída, perto de Kherson. Outras está atuando. Não foi destruído nenhum centro logístico. Eu estou falando logísticas de trens que tem Ucrânia. Não está destruindo os. Não está cortado de fornecimento através de fronteira Ucrânia-Polônia. Então, para militares, você acha que eles não podem fazer isso? Sim, eles podem fazer. Não deixam fazer isso. Não deixam fazer ataques contra redes logísticas. Por quê? Muitos militares estão culpando de nosso poder econômico da Rússia e Rússia e da Ucrânia, porque eles claramente estão falando que existem interesses econômicos, como oligarcas ucranianos, como também oligarcas russos, para que os produtos que está produzido seja saindo da Ucrânia tranquilo, porque muitos de oligarcas russos têm propriedades da Ucrânia, como também oligarcas ucranianos têm propriedades da Rússia. E esse irrita qualquer fica brava qualquer militar. Se você está no guerra, não falam que a Rússia está na guerra. Na Rússia não está falando que a Rússia está na guerra. Sempre está falando operação especial. Que significa isso? Que pode fazer negócio, pode fazer operações econômicas, você pode ter propriedades na Ucrânia, a tua fábrica está trabalhando, paga impostos para a Ucrânia para que faça exército. Então, você entende que militares querem ter objetivos claros e objetivos bem definidos. A gente tem que destruir o exército, a gente tem que conseguir vitória, vamos fazer de jeito nosso. E quando começo a fazer isso, ah, você não pode bombardear porque eu estou trazendo por exemplo, de azoto, de alguns componentes para fertilizantes, eu estou trazendo através da Ucrânia. Não pode destruir. Isso irrita bastante militares. E militares querem atuar bem, forte.
Perfeito, excelente esclarecimento. Eu agora devolvo a palavra ao Lucas. Muito obrigado, Rafael. Muito obrigado, Sr. Dmitry, pelas excelentes respostas. E, bom, eu, na verdade, vou passar a palavra ao Arthur e depois retorno aqui para eu fazer as outras considerações. Arthur, por favor. Opa. Já vou aproveitar também aqui a deixa, né? Como a gente está indo para uma parte um pouco mais estratégica. E o Dmitry já falou também, bem interessante, sobre essa coisa do que a Rússia está seguindo outro ritmo, não é exatamente uma guerra, é um conflito, né? Uma operação rápida, se o melhor termo seria uma operação rápida, né? Essa questão da informação das armas que eles estão usando também é bem interessante, mas isso desperta também uma outra questão, né? Que é justamente... Sabemos que, justamente falou também sobre essa questão da natureza meio terrorista que está tendo agora em certas operações por parte da Ucrânia, né? E principalmente da logística da OTAN, né? E aí eu queria saber, queria fazer a pergunta, que é no campo de batalha, como é possível observar a presença dos equipamentos estrangeiros, né? Como que é o armamento da OTAN e esses investimentos estrangeiros afetam a logística da operação russa? Afetam logística. Não, eu não vejo que não, não, veja, você tem que entender que a implementação de, por exemplo, vamos mandar 50 de HIMARS, de projetis de HIMARS, vamos mandar de 2.000 projetis de artilharia. Isso não afeta nada de parte logística. Armamento, por exemplo, que os russos está detectando, de parte de artilharia, que está usando bastante de artilharia de 777, de origem estadunidense, tem alcance 32, 34 quilômetros. Artilharia russa tem alcance 20, 22. Ou seja, eles ganham 10 quilômetros de alcance. Isso é importante, porque você não consegue reprimir essa artilharia quando está bombardeando. Agora, por exemplo, russos claramente está falando que nós temos que ter artilharia que pode alcançar mais quilômetros. E tem essa artilharia que já foi desenvolvida, mas não foi fabricada porque achavam que não precisa. A parte de missilística que os ucranianos estão atacando é muito, muito propaganda, de verdade. Muito propaganda, porque você não consegue vencer nenhum exército com 30 de HIMARS que foi mandado, ou 27 mísseis de que está mandado de Alemanha. Essa novidade. Armamento que os ucranianos está empenhando, todos os monstros a Rússia tem, porque de alguma forma consegue, não, o combate ou operações tropas especiais que está pescando, está capturando, essas coisas está capturando, está estudando. Também tem que falar claramente que o mundo da operação mudou, agora se tornou mundo de drones impressionantes, que atuam de um lado e outro lado de forma impressionante, até chega tanta quantidade de drones que não só atacam de tanques e veículos blindados, mas já estão andando atrás soldados mesmo, ucranianos, ou seja, russos. A guerra mudou praticamente. Agora, tudo se está observando através de drones, está criando inteligência artificial, que quando o drone está observando e pode mandar outros drones para detectar o objetivo de ataque. Essa é grande parte descoberta que está fazendo. Está melhorando a forma de combate eletrônico, como um lado de parte russo, porque também de parte ucraniano. Estamos vendo não só presença de armamento de estrangeiro, mas também presença de tropas estrangeiras. Por exemplo, tropas polacas que estão atuando e regularmente mostram mortos tropas polacas, porque por algumas razões, não, como é mercenários, eles não caem no prisioneiros, se morrem no combate. Também os estadunidenses, ingleses, tropas especiais que estão atuando, que também estão tentando de aprender a novas táticas ou novas formas de atuar russas ou capturar algum armamento novo. Então, a guerra está aprendizagem. O que saca aprendizagem maior? Essa é a minha pergunta. Para mim, maior aprendizagem sacam tropas russas.
Isso fica surpresas. E outra coisa, eu sempre repito, no Alemanha, em seu tempo anterior, estava Bismarck, famoso líder alemão. E ele conhecia bastante a Rússia, ele falava que com russos você tem que jogar limpo, porque se você engana, você pode enganar russos, mas passa tempo, ele vem e cobra de você, cobra 100 vezes que você enganava dele. Então, todo esse armamento que está mandando a Alemanha, a Países Baixos, a Suécia, a Portugal, a Espanha, vai ser cobrado por isso. Chega um momento que cada país vai cobrar, vai pagar por isso. Então, é interessante saber isso, porque Segunda Guerra Mundial eles já receberam tudo isso quando foram para a Rússia. Agora a gente começa a Terceira Guerra Mundial. Vamos lá. Perfeitamente, seu Dmitry, muito obrigado pela resposta. Bom, antes eu gostaria até de comentar sobre algo que aconteceu aqui no chat. De fato, as pessoas perguntando aqui de comunismo, falando de Araguaia e etc. Não, De não, não houve fato. treinamento Araguaia, não existia treinamento Araguaia, esse é mentira, não existia. Sim, com certeza. Não, de fato, é um sintoma daquilo que nós viemos falando aqui anteriormente, né, da questão de graus elevados de polarização ideológica que vem sendo insuflados aqui, que devemos, de fato, controlar em busca de uma síntese, de fato, nacionalista, pró-Brasil, e que não esteja sujeita a esses divisionismos menores, né, ideológicos. Então, de fato, é algum problema que é ser superado e que nosso campo nacionalista aqui brasileiro está trabalhando nesse sentido. Bom, muito obrigado por todas as respostas. Eu gostaria de fazer uma pergunta que talvez pode ser aqui a nossa pergunta final, talvez. Eu não sei se os demais apresentadores vão aqui acrescentar algumas perguntas ao meu questionamento. Mas, enfim, aquela que não pode faltar nunca, né, diante de lives como essa, diante de programas como esse. Falando do conflito ao longo da nossa entrevista, nós abordamos ali diversos aspectos diferentes. Fizemos ali uma série de direcionamentos sobre pontos específicos do conflito, sobre seus possíveis rumos. E eu gostaria de saber do senhor se o senhor acredita ser possível, já de agora, observar para o futuro próximo, ou no médio, longo prazo, talvez, um desfecho para a operação militar especial. Se estamos caminhando para isso, ou quando o senhor acredita que isso acontecerá? Que fatores estão envolvidos nessa questão? Qual será o fim e o desfecho da operação? Em que momento? A vitória à Rússia e conseguindo todos os objetivos que foram colocados. Se várias vezes for declarado, e de outra forma, o povo russo não vai entender. Até que a gente não desocupa um ucraniano de poder anglo-saxão e coloca governo que vai trabalhar para o povo ucraniano e não para interesses anglo-saxões e europeus, até esse momento a operação não vai terminar. Eu acredito que vai ser isso, e você também vai ver essa parte. Vai ser esta final. Não, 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 se alguém está aguardando que vai ser alguma desfeita, operação, algum acordo, alguma coisa, está muito confundido, porque são nossos irmãos que estão abaixo de pressão, abaixo de capturados pelo forças de mal, força de mal de anglo-saxões e europeus. Nós temos que liberar deles. Eu tenho parente lá na Ucrânia que está abaixo dessa ordem fascista. Então, não podemos permitir que eles fiquem lá. Temos que liberar eles. Bom, perfeitamente. De fato, o começo da Operação Especial já foi em si mesmo o resultado do exaurimento das possibilidades de resolução pacífica, né? A Rússia esperou 8 anos para fazer isso, porque tentou de todas as formas resolver isso de outras Exatamente, maneiras, né? exatamente, Não exatamente. houve outra possibilidade. Então, se há a única possibilidade militar, então agora tem de ir até o fim. Eu vejo muitos analistas que, em nome de um possível humanitarismo, de um possível pacifismo, defendem um recongelamento do conflito, mas eu vejo isso como a pior opção possível, porque seria adiar uma nova escalada de violência para o futuro. Então, já que a situação já escalou para o conflito, que agora
se vá até o fim, até alcançar a vitória final, porque já foi mais do que comprovado de que a vitória militar russa é a única forma de encerrar as hostilidades, encerrar a violência que o Estado ucraniano, fantoche da OTAN, instaurada ali em 2014, tem promovido contra a população russa. Então, muito obrigado. E, bom, Rafael Machado, seus comentários. Obrigado, Lucas, obrigado, Dmitry. Concordo plenamente, inclusive como politólogo eu posso falar que qualquer outra alternativa que não conduzir a operação até a vitória seria desastroso para o próprio Estado russo, porque eu acho que geraria caos, geraria instabilidade no próprio seio da sociedade russa, que as pessoas não entenderiam alguma outra solução, porque a coisa chegou a um ponto que não tem outra opção, né? O povo russo tolerou bastante o Ocidente. A gente recorda que a Rússia tentou, ao longo de 30 anos praticamente, amizade com o Ocidente, combinou a não expansão da OTAN. Putin chegou a solicitar o ingresso na OTAN, houve vários e vários e vários e vários e vários acordos. A Rússia aceitou os acordos de Minsk duas vezes, né? E a realidade é, de fato, por exemplo, na Nova Resistência, tem dois camaradas nossos que eles são de origem russo-ucraniana. E é russo-ucraniana porque entre bisavós não tem diferença. Nasceu do lado e é russo, o outro nasceu mais para lá e é ucraniano. Falam mais ou menos o mesmo idioma. Nós somos amigos bastante próximos, por exemplo, do pessoal da Embaixada de Belarus. E um dos nossos amigos lá na Embaixada de Belarus aqui no Brasil comentou que não, tem uma irmã que mora na Ucrânia, né? Então, assim, todo mundo conhece alguém afetado por esse conflito. Então, de fato, e como brasileiro também, eu comento que se a gente de fato quer um mundo multipolar, se a gente de fato quer um mundo mais justo, a gente quer sair desse imperialismo, dessa hegemonia imperial, para algo mais equilibrado, para um pluralismo de civilizações, como nós temos visto ser defendido pelo BRICS, se não houver vitória russa na operação militar especial, isso vai enfraquecer a Rússia, vai desestabilizar a Rússia. A própria China vai ser afetada por causa disso, e isso vai inevitavelmente afetar o Brasil, né? Então, é uma questão bem grande. Eu acho que é uma responsabilidade muito grande que está aí sobre os ombros do Putin, mas de qualquer maneira eu não visualizo qualquer outro desfecho aí. Eu concordo aí também com o nosso convidado Dmitry. Apenas aqui para dar o meu comentário final, uma boa noite a todo mundo, muito obrigado a todos que têm comentado aqui na nossa live. Tivemos aí uma audiência muito boa aqui no nosso canal. Arthur. Opa. Obviamente, sem querer desmerecer ninguém, assim, o Observador Multipolar sempre tem extremamente de qualidade, nossos convidados sempre são de muita qualidade, mas essa live aqui, eu tenho que falar particularmente que foi muito boa. Eu acho que foi bastante lúcida sobre várias dúvidas que a gente tem, né? Principalmente quando traz a questão da área militar, né? Da prática da área militar em si, o que foi bem enriquecedor, assim, muita gente aqui ficou com dúvida, elogiou bastante aqui na live, então, também reforçando, dê um like, compartilhem, né? Mostrem aí para os seus amigos, familiares, que é um trabalho aqui difícil que a gente faz, mas é justamente fazer um jornalismo alternativo aqui, não é simples, mas trazemos aqui informações de qualidade. Dmitry, eu quero agradecer bastante, foi bastante enriquecedor, né? E eu acho que essas suas respostas foram bem esclarecedoras sobre toda a situação da guerra, desde como ela começou, seu desenvolvimento e esses pequenos detalhes, como Wagner, armamentos, e também o rumo que ela pode tomar ou que ela vai tomar, né? E, mais uma vez, sempre importante reforçar, né, porque justamente parece que é apenas o lado russo que lembra isso, né? Ucrânia e Rússia são povos irmãos, né? Eles são povos que têm familiares, não é parentes, não é apenas aquele distanciamento genético, né? Aquela coisa, algum tempo atrás foram parentes. Não, tem familiares mesmo, irmãos, filhos, né? Pessoas que estão preocupados uns com os outros ali e justamente não querem repetir mais uma vez, né, essa cultura e da...
e essa triste história, né, que como você mesmo falou, sobre irmãos matando irmãos, né? Então, vamos rezar também que acabe da melhor forma possível, obviamente, né? Que a Rússia ganha, consiga trazer paz ali para aquela região, né? Porque o que mais queremos, na verdade, ali em toda aquela região, no final, é a paz, né? Estabilidade entre os irmãos, etc. Então, mais uma vez, agradecendo aí, e é isso. Também, muito obrigado, Rafael e Arthur. E agora eu passo a palavra para o professor Dmitry fazer as suas considerações finais. Rafael, a única coisa que eu gostaria assim, ressaltar, que para você falou, o povo russo não vai entender se não vai ter vitória. Não, não é esse assunto. A Rússia, se não vai ter vitória, porque, volto a falar, estamos lutando contra o mundo anglo-saxão. Esse mundo tem que ser eliminado. E todo podre que vem, esse vem da Inglaterra. Esse também tem que ser, esse podre tem que ser também eliminado para bem da humanidade. Então, a Rússia está lutando por sua sobrevivência, porque a Rússia perde, a povo russo vai ser eliminado. Essa parte não está inventado. A todos os políticos europeus, anglo-saxões, está falando que a Rússia tem que ser destruída totalmente e o povo russo tem que ser dizimado. Isso aqui está falando. Então, a gente está vivendo lutando por sua sobrevivência, incluso a sobrevivência dos nossos irmãos ucranianos, porque desde 1654 nós temos praticamente o mesmo povo. E agora conseguiram esses nazistas que nós, junto com o Brasil, em 1945, não começaram a eliminar tudo, deixamos eles escapar. Aonde eles escaparam? A Canadá, a Estados Unidos, a Austrália. E eles voltaram à Ucrânia com sua vingança para criar um totalmente parte nazista. Então, nós estamos lutando contra o nazismo e para a sobrevivência do nosso povo. Eu gostaria de, aproveitando, como eu moro aqui no Brasil já há 20 anos, falar para todos os nossos brasileiros, pessoal, cuidado com o interesse, porque a nosso interesse do Brasil ser forte, viver bem, lutar contra a desigualdade nossa, fazer que cada dia nosso país Brasil fica mais próspero para que a gente vivia e nossos filhos e nossos netos viviam aqui. Deixam de odiar a uma outra porque é bolsonarista, lulista, esse vem de fora. A parte pessoas de bolsonarista e parte lulista querem que o país seja bom, que vivem bom, família vivem bem. Então temos que concentrar-se nisso, e não no nosso de desacordos que vêm de fora e fomentando de fora. Pessoal, por favor, que pensa nisso. Quando alguém começa a colocar desacordo entre duas partes de povo, esse pode transformar-se uma guerra civil. Então esse temos que evitar de qualquer custo. E pensar de interesses brasileiros, claramente, interesses econômicos e políticos. Perfeitamente, eu admito exatamente isso. Essa é a nossa grande luta aqui, evitar a todo custo que tensões inflamadas no nosso povo, vindas de fora, de fato fomentadas aqui para despertar discórdia e ódio entre nossos cidadãos, escalem ao ponto de gerar uma ucranização do Brasil, gerar algo a nível perto de uma guerra civil. É isso que tentamos evitar, porque sabemos que esses são os interesses dos mesmos agentes que geraram toda essa desestabilização ali no entorno estratégico russo, geraram toda essa crise na Ucrânia. Eles querem fomentar guerra civil, fomentar discórdia entre irmãos, discórdia entre cidadãos, em todos aqueles países que eles possam, que eles enxerguem como potenciais inimigos, né? E o Brasil não é um inimigo por enquanto, mas pode vir a ser, porque é uma potência nata, tem território, população, recurso suficiente para contrapor os interesses ocidentais a qualquer momento. E interessa a eles nos manter nesse papel, né, de instabilidade interna, de divisionismo interno, de polarização extrema, para que nosso país nunca se una e chegue ao seu verdadeiro potencial, né? Bom, muito obrigado por todas as respostas, por todos os esclarecimentos aqui. Nós falamos ao longo dessa live de vários temas extremamente
delicados, extremamente sensíveis, né, que estão aí em alta nos noticiários, e mesmo assim conseguimos falar com tanta maestria, graças à expertise do senhor e à sua disponibilidade aqui para conversar conosco e trazer aqui para o público brasileiro, que está sendo tão vitimado por uma imprensa pró-OTAN, pró-Kiev, né, com um bombardeamento intenso de desinformação. Então, muito obrigado pela sua contribuição aqui com o nosso canal, e seja muito bem-vindo, espero que em breve possa retornar também para outras lives aqui conosco. Da mesma forma, agradeço a todos os ouvintes, tivemos uma excelente audiência hoje, e claro, né, porque a live vai se encerrar aqui, não podem continuar assistindo, depois é só rodar o vídeo, continuar compartilhando em todos os meios possíveis, grupos de família, grupos de WhatsApp, por aí vai, espalhem conteúdo da Nova Resistência, porque estamos aqui trazendo conteúdo de extrema qualidade e muito necessário para a audiência brasileira. Muito obrigado, especialmente a todos aqueles que contribuíram aqui com o nosso canal, enviando superchats, enviando stickers e outras formas de contribuição financeira, principalmente pelo fato, como eu falei, né, de aumentar o nosso algoritmo e expandir o alcance do nosso conteúdo aqui na plataforma. Sabemos, claro, que conteúdo em geral que não seja pró-OTAN, né, falando sobre o conflito que de uma perspectiva não ocidental, já é automaticamente boicotado, já é automaticamente ali vítima de shadowban pelo YouTube, por todas as outras plataformas. Então, quanto mais gente alcançarmos, mais proveitoso será o nosso trabalho. Enfim, muito obrigado a todos. Pessoal, se inscreva no nosso canal, nossos canais parceiros, e ative o sininho aí do nosso canal para receber todas as notificações aqui da Nova Resistência. Muito obrigado a todos, boa noite e até a próxima.